Vamos ver se a equipe vai aparecer. Vambora, Babi! Chegou o momento da Bind. Bindzinha da G2 é boa, hein? Na minha tela, na sua tela, na tela dos nossos telespectadores, Malopes. Tá aí, então. Raze, Gekko, Viper, Fade, Brimstone, Raze, Viper, Brimstone, Gekko e Sky. Ali, poucas mudanças, né, das duas equipes aqui pra esse mapa da Bind. Cara, é muito legal o pessoal utilizando a hashtag, né, Niang? Maravilhoso. Mas, assim, eu espero muito que a galera da Leviathan tenha tido uma conversa tipo, mano, vamos esquecer o que passou, vamos voltar a jogar nosso jogo. Porque não foi o jogo deles no primeiro mapa, tá, Nini? Não foi, Má. Ô, Babi. Caramba. Desculpa, toda vez eu tô com... Ele me chamou de Gabi outro dia, você acredita? É o que eu ia falar da Galeries, foi mal. Mas, sim, é uma Leviathan que tá tendo muita dificuldade, cara. Pra mim, quando a equipe da G2 entende que talvez, individualmente falando, eles não sejam a melhor equipe, mas que eles não têm um duelista star player, eles entendem que eles precisam jogar cada vez mais como equipe. E isso vai fazendo com que eles se entendam cada vez melhor, entendam como usar cada vez melhor as habilidades também. Então, mesmo que não brilhe nossos olhos quando a gente pensa em G2, na maneira como eles jogam, talvez, dessa vez na Icebox foi realmente um baile. E agora, nesse mapa, existe a possibilidade disso acontecer mais uma vez, viu, Babi? Porque é um mapa bom da G2. Ai, ai, ai. Vamos lá, bora acompanhar então G2 no ataque, na defesa, Leviathan. Pra vocês acompanharem já a movimentação pelo meio falso por parte da G2. E também uma passagem pelo fundo com seus jogadores. Vamos ver se vai estar esperto por Laocoon, juntamente com o King, né? Vai ser na dele agora a passagem pelo Ruka. Tem passagem pelo portal também. Obrigado a sair dali. King consegue primeiro abate, vai escalar a sequência pro Ice. Olha o Ice trabalhando de novo. Leaf. Caramba, boa resposta da G2, né? Teve um ataque da Leviathan e depois... Meu Deus, que trabalho insano já nesse primeiro round. Vamos ver, o Ice plantando essa spike. Tá na movimentação, o Leaf indo pelo meio falso. Tem um jogador do ladinho dele. Acaba sendo eliminado. É o Aspas quem tava por ali. 3 contra 2. E agora um de cada lado da equipe da Leviathan. Acaba caindo o Mazino. Sobra somente o Aspas chegando pela área do fundo. Por ali já tem informação, né, G2? Porque sabe que eles estavam ali próximo ao meio falso. Vamos ver se ele consegue fazer esse clutch. Aspas. 40 de HP, vem gatilho de tinta, passagem pela fumaça celeste, pegou o primeiro, fica com 10 de HP agora, um de cada lado, tá complicado pra ele. É o pique pela spike, aparece de novo, mais um, tem mais um, Aspinhas. Tem mais um, tentou disparo pra cima do Jonapi, agora não dá tempo de fazer mais nada. É eliminado ali pela Spike, mas o ponto é da G2, 1 a 0, Nini. Mais um ótimo pistol da G2. Como você mesmo tinha comentado, a resposta deles para entrar no Spike Site de forma rápida foi excepcional. E eles conseguiram pegar o abate, principalmente no jogador que estava no L, que eu não lembro agora qual jogador era. Essa kill foi a kill do round. Então, o primeiro jogador é o King, que acaba caindo. E na sequência, agora o Ice, sem vida nenhuma, pega o Con transitando ali, tentando fazer a clausura. E aí o round já estava perdido, porque o Con ali, ele tinha que pelo menos ou coletar informação, dificultar a entrada dos jogadores no Spike Site, ou pelo menos ficar vivo. A partir do momento que ele cai, sendo que a Leviathan tentou fazer a batida portal, fica difícil demais. O Aspas vai tentar coletar essa orb, mas a G2 está tentando dominar fundo rápido também. 4 jogadores por ali, né? Só o Leaf marcando pelo banheiro ainda. Tem a passagem do portal com 2 jogadores. E já obriga a equipe da G2 a correr em direção ao ponto B. Marcação pelo Ruka com o King novamente. Acelera o passo, domina o ponto B. A equipe da G2. Leaf tá bem posicionado, pega o primeiro contato. Tem mais adversário por ali, vai punindo, deita outro. Acaba caindo pro Mazino. 4 contra 3 jogadores agora. E essa spike já foi ao solo. É um trabalho complicado da Leviathan nesse momento do jogo. Jonapi, tá cravado, a passagem pelo fundo com 2 jogadores, King juntamente com o Con. Muita calma nessa movimentação. E a passagem pelo Ruka também ali com o Mazino, os jogadores vão se juntando agora. Só que precisa acelerar o passo se quiser fazer alguma coisa nesse round ainda. O tempo tá passando, vem catinhos de tinta, meu Deus, nos pés ali do Mazino, não teve o que fazer, o Ice traz esse abate. E agora vai só tentar caçar os adversários. Jonapi juntamente com o Ice, um de cada lado, busca o primeiro abate, deita mais um. Ponto da G2, 2 a 0. E tudo bem também que agora tá só no começo, Babi, mas quando a gente fala bastante sobre a Leviathan, a gente fala do Tex sendo o jogador que mais evoluiu até agora no campeonato. Só que a gente precisa também falar do Ice. O Ice na partida passada, apesar do Jonapi ter ficado na frente, né? Que isso? Agora que eu percebi que o Jonapi terminou com 300 de ACS no primeiro mapa, mas o Ice também foi um dos melhores jogadores, né? Ficando mais 3 positivo. Ele tá sempre conseguindo fazer muito
muito bem o seu papel. E agora, jogando de duelista, já começa muito bem também. Os abates dele ali no pistol ganharam aquele pistol. Agora, Aspas jogando de Raze Operator. Tem que parar essa G2, Babi. Tem que começar a colocar medo. Parece que a G2 não tem medo de jogar contra a Leviathan, enquanto a maioria das outras equipes tem. Tá jogando sem respeito nenhum e conseguindo fazer isso funcionar. Pois é. Vamos ver agora se essa Operator nas mãos do Aspas vai ser eficiente. A gente tá vendo já jogadores da G2 um pouco mais divididos, né, pra esse round. Marca pela fonte 2, outros 3 ainda buscando esse espaço em direção ao ponto A. King, grande cobra. O predador explosivo já foi destruído. Tem a rotação acontecendo com o Mazino lá em direção ao ponto B. E faz essa bagunça, né, com algumas habilidades, alguns recursos da equipe da G2. Enquanto ganha espaço pelo banheiro já. A entrada vai sendo feita em direção ao ponto A. Com calma, Aspas. Marcando a passagem pelo meio ainda. Vem essa cortina tóxica, fica preocupado ainda na movimentação, Aspas. Fez a passagem pela direita, vamos ver se o jogador vai ficar ali ainda no range dele. Aspas consegue a eliminação para cima do Trent. Vem a Moshpit, já lançada, a bagunça é feita em direção ao ponto A. Leaf vai punindo, Aspas traz mais um abate novamente. Tem ultimate. 4 contra 3. Tex. A Dizzy tá no ar. Dizzy já foi lançado, o jogador chegando em direção a esse Aladdin. E o Jonapi consegue já tirar essa vantagem que possuía, né, a equipe da Leviathan. Olha o posicionamento do King vindo costas. Movendo o King. Com cuidado, vamos ver se vai desconfiar. Tá marcando, né? Tá marcando muito bem ali o Jonapi. Nessa área, por enquanto. Fica preocupado com essa região e consegue o abate. E agora é Aspas e Com. Pra tentar fazer alguma coisa ainda no round. Vem, estraga prazeres já utilizado. Agora com Aspas pra tentar buscar algum abate. Aspas. Com bastante cuidado, não consegue eliminação, vai avançando em direção a Spike, o Con consegue a kill, agora sim, sobra sozinho, Aspas 2x1 e o tempo tá passando a favor da G2. Tentou o disparo sem sucesso e o Ice chega, finaliza, ponto da G2, 3x0. Outro round que fica na mão da G2 numa situação que não podia perder a Leviathan. Mais um round que o Aspas acaba comprando esse Operator, do mesmo jeito que a gente viu um pouco acontecendo na Icebox. Mesmo ele pegando o abate, pegando dois abates na verdade, acaba não sendo completamente efetivo, porque exatamente por ele estar de Operator, não tinha nem a carga de explosivo ali para poder se movimentar e tentar pegar um abate com o Ultimate. Então ele gasta, não vê ninguém. E aí fica muito fácil pra G2, que mesmo na maior dificuldade do mundo, ficando sem vida, ganha kill ali através da smoke, consegue dominar a parte da base pelo menos um pouco, e agora tem o Ice de Ultimate também. Já tá delicado isso daqui pra Leviathan, Babi. Tá complicado, Nini. Agora a movimentação um pouco mais acelerada da G2, né? Avança pelo meio, são 3 jogadores por lá, utiliza já seu estraga prazeres o Ice sem eliminação por enquanto. Round econômico pra equipe da Leviathan. A Spike tá pra ser plantada ainda. Ice... espera a movimentação de saída pela base dos jogadores. Fumaça Celeste cortando totalmente essa movimentação ali pelo meio do ponto. Aspas, consegue punir o primeiro. Tenta o contato, Leaf e Valim vão punindo. 4 contra 3 ainda. Tentativa dos disparos, Mazino. Mazino de novo, aparece. E o Aspas pra finalizar, 3 kills pra ele. Primeiro ponto da Leviathan, mas o Mazino errou uns disparos. Depois acerta 2 na sequência e daí vem a reviravolta e o ponto pra eles, Nenê. Babi, eu acho que ele tava com uma ou duas balas ali no máximo na hora que ele vira pro jogador do banheiro. E tudo que ele errou no do meio, ele acerta no cara do banheiro, acertando uma pedrada. Ótimo round da Leviathan, a gente vê agora uma bala mesmo. Ele vira pro banheiro agora e acerta esse HS no Leaf. Pode ter sido a kill do round, porque... uma G2 que, apesar desse ótimo round realmente da Leviathan ganhando o econômico pra voltar pra partida, uma decisão péssima da G2. Gasta o ultimate do Ice, mas não domina o banheiro, não consegue colocar o Ingram pra plantar, e é exatamente nesses vacilos que a Leviathan vai ter que começar a crescer de novo na partida. Meu Deus, cara, inacreditável, incrível, né? Eu gosto muito dessas situações aí. Vamos lá, 3x1 então, e agora a movimentação da equipe da G2... somente com o Leaf, né? Avançando pelo meio, os demais ainda marcam meio falso, um pouquinho mais tímidos na passagem pelo fundo também. Tá ali o Aspinhas já cravado também nessa passagem da região do fundo pro jardim. Ice. Com cautela, ganha espaço com Luz Bravador, agora Jonapi ali pelo Ruka. São 2 jogadores da Leviathan marcando essa área. Já reestrutura o round G2 em direção ao meio. Vai ter passagem pelo portal com o Ice. Tá querendo vender o fake e vai funcionar. Olha só o Ice. Agora sim, a passagem pelo meio já sendo executada. A movimentação pelo banheiro também. Ganha espaço de direção ao ponto A agora. O Mazino preocupado demais com a área do meio. Vem muitos recursos pra cima dele. Mazino. Se reposiciona. A Spike foi plantada e agora é um trabalho de 5 contra 5.
Dois jogadores chegando pelas costas ainda, Leviatã, Jonapi tá esperto, pega o primeiro, tem mais, vai na tentativa contra o King, aparece, cai no combate pra ele. Valim, tem incendiária, faz o avanço e consegue pegar na eliminação na skill ali, o Valim. Nossa! Aspinhas! 3 contra 3, Trent elimina, as trocas estão acontecendo, os jogadores vão se perdendo pelo poço peçonhento, sobra somente um, é o Mazino eliminado pelo Leaf, ponto da G2, 4-1. Trent abriu exatamente no timing ali da região onde o pessoal chamava antigamente de tapete, no Cub, muito bem jogado mais uma vez pela G2, mesmo ganhando esse round da Leviatã, acredito que agora até venha um pause tático, porque é uma G2 que, de novo, vai brincando com a rotação e com o posicionamento dos jogadores da Leviatã, que tem essa mania de rotacionar rápido. Então coloca um pouquinho de pressão com a Raze, é difícil, né? Normalmente a Raze ser o jogador que vai tentar vender o fake, só que é exatamente isso que funciona. Quando você vê o duelista, você não vai imaginar que ele vai estar sozinho. Mas a Bind, por ter esse portal, facilita essa rotação. Então entra pelo portal, os jogadores fazem a execução pelo meio. E um grande problema da Leviatã. Por que que é muito importante você ter o domínio do banheiro? Primeiro, para você evitar realmente de algum jogador tentar fazer aquele lurker ali atrasado, ou realmente tentar te afunilar, né? Quando você perde todo o espaço de dentro do Spike Site. Então o domínio do banheiro já é muito importante quando você tá aqui na Bind. Só que contra uma composição que tem Gekko plantando ali onde é o default, você tem que dominar banheiro e colocar um jogador para pelo menos tentar quebrar o Winguinho. Se você não spama as smokes ali, você não coloca algum recurso para tentar quebrar esse Wingman, vai ser uma sequência de plant da Spike todos os rounds. E mesmo com o banheiro dominado agora, o Mazino tava de Vandal, acaba tomando muito disparo, não consegue quebrar o Wingman e perde mais uma vez a possibilidade de atrasar esse plant. A Leviatã não consegue rotacionar e temos tweet na tela. Lucas mandou, né? Queria muito saber o segredo da G2 de fazer todo mundo desacreditar deles para depois eles surgirem do nada ganhando de todo mundo. Hashtag você tem Américas. Obrigada, Lucas, né? Lucas e Raul, que está participando bastante com a gente aqui das transmissões. E eu também gostaria de saber esse segredo, viu, Niang? Porque, olha, meu amigo... Difícil, né? Cara, o que tá fazendo a G2? Dessa vez eles nem começam desacreditados no mapa. Geralmente eles começam já perdendo uma sequência, depois eles voltam até para trazer as vitórias. Mas tá aí, né? É a magia dos playoffs, pode-se dizer, que faz a G2 crescer bastante aqui nesse momento da competição. Continue interagindo com a gente, você que tá acompanhando. Hashtag VCT Américas. Volta pra cá! 4-1, tá? Equipe da G2, lembrando que dessa vez é mapa de escolha deles. Venceram o mapa anterior por 13-8. O mapa da Icebox, que era a escolha da Leviatã. E ó, vem entrada e execução já em direção ao ponto B. King, ataque orbital utilizado. Mazino consegue eliminação pra cima do Valim. Continua avançando ainda assim a equipe da G2 em direção ao B. Vem um espaço dado, olha o King brilhando, 3 kills dele, sobra somente um, é o Leaf, 4 kills do King! Ponto da Leviatã, 4-2, Niang! Falei que tava sentindo falta dele no, ali entre mapas e ele aparece agora finalmente, 4 ótimos abates com uma G2 de novo. Apesar da Leviatã tá pontuando, eu tô sentindo que muitos desses pontos são nesses erros da G2, que são erros que acabam givando totalmente a possibilidade de ganhar. Então a gente vê que vem um ótimo ultimate agora, realmente, do Brim, pra conseguir isolar toda a área do fundo, mas eles já tinham tacado o Wingman pra plantar antes mesmo de conseguir fazer pelo menos a primeira passagem. Vem a Thresh, eles não conseguem dominar com ela por causa da chuva de recurso, e uma Leviatã que sim, usa bem os recursos agora pra defender esse fundo. Muito bem jogado, tem o Operator na mão do Aspas, ele tá tentando pegar abate no meio. 4-2 então, movimentação do Aspas avançando, o Operator tá com ele, spot o adversário, vem um de cada lado, ele é obrigado a recuar um pouco. Aspas. Olha o Leaf na passagem, tentou esse disparo. O Ice, enquanto isso, tá ali na marcação ainda, pelo poço peçonhento, né? Já utilizado do King em direção ao ponto B. E essa estratégia de você ficar de chore dentro do seu ultimate é muito forte, né? Porque o jogador tá com 1 de vida. Pode espirrar ali no teclado que dá pra pegar o abate. Vem a movimentação em direção a esse ponto, ainda assim, King esperando a saída, o Ice tá por ali, olha os disparos do Ice! É, Niang, não deu muito certo dessa vez. Não espiou, né? Verdade. 5-4, a passagem em movimentação em direção ao ponto B agora, vem rastreadores já utilizados como Jonapi também. A Spike sendo plantada com o Trent, muitas habilidades dentro desse ponto nesse momento do jogo. Passagem pelo laboratório, vem ataque orbital. Utilizado com o Valim dessa vez, o Leaf pune rapidamente o Kong. Mais uma vez o contato agora com 3 jogadores avançando ali pelo laboratório, deixando a equipe da Leviatã numa situação bem complicada. Olha o Aspas e o Tex, sobra somente o Aspinhas. Vai na punição, 2x1, tem a ultimate. Já tá habilitada, viu, seu estraga prazeres.
Tenta encontrar pelo laboratório, não tem sucesso. O tempo tá passando, não tem informação dos seus adversários. Vai no design pelo menos pela metadinha. Vamos ver a tentativa. E agora o tempo tá curto demais. Pega o armamento. Nossa, o adversário saiu ali no momento correto. O Leaf vai brincando com os sentimentos do Aspinhas. E o Valim chega, finaliza. Ponto da G2, 5-2. Olha o econômico que a G2 encontra. Começa com o trabalho pelo meio, mas aquela ótima estratégia no fundo. Já tem um jogador infiltrado, depois vem o predador explosivo exatamente para tentar tirar a Viper de dentro do Poço Peçonhento. Faz com que ele pegue o abate, ganhe todo o espaço, e é exatamente o que a gente vê agora no replay. O combo de habilidades dos jogadores isolando e entendendo aonde que fica ali um pequeno vão, né, desse domínio de habilidades, é tudo que a G2 precisava para conseguir. Além de fazer a entrada, encurtar a distância para jogar de Stinger e também conseguir esse upgrade ali dos armamentos. A G2 mais uma vez fazendo uma ótima jogada em equipe. É absurdo o que eles estão fazendo, Babi. 5-2, uma G2 que chega muito forte para essa série. Cara, inacreditável, né? Venceu a 100 Thieves por 2-0 no dia de ontem. E agora tá aqui mostrando realmente essa potência, né? Potência e competência também da sua equipe, do seu elenco, contra uma equipe tão forte que é a Leviathan. Já tá 1-0 na série e tá realmente trazendo um bom jogo aqui nessa bind também. Vamos ver. Olha o avanço acontecendo com a Leviathan pelo fundo. Tá na marcação Ice. Pegou o primeiro. Tex traz a troca pra cima dele. 4 contra 4. Voltando agora o Jonapi. Tem o avanço. Tex é punido. E agora a movimentação já de passagem com esse spike nas costas está sendo lá em direção ao ponto A. Quem marca por lá é o Con. Continua sozinho por ali o jogador. Fica esperto com o companheiro, preocupado com o posicionamento. Valim está marcando um pouco mais recuado por ali. Já vão se juntando os jogadores da G2 para a entrada pelo meio. Tem informação. Momento correto para execução agora da equipe da G2. Vem a Diz, já destruído. Con se reposiciona e vem rotação ali com o Mazino. Con... pela fumaça, o Trent é eliminado. Tava esperando, vem a troca rápida com o Valim, 3x2. Spike tá no chão, incendiária chega um pouco mais atrasada por ali. Olha o lurk que o King tá tentando fazer, cara, mas o Valim tá mirando, como pode isso? Tá esperando a movimentação, mas perde a troca, hein? O Valim perde a troca com o King, ainda assim é um 2 contra 2. Um de cada lado, sobra somente o Mazino. 2x1, situação de clutch pra ele. Vem na passagem pelo Aladdin. Jogador esperando a movimentação de saída por ali ainda. Mazino. Aparece encontrado, eliminado. Mais um ponto da G2. Uma G2 muito grande aqui nessa série, Niang. 6x2. A Leviathan já entrou naquele momento da partida onde você quer tentar resolver um pouco mais na agressividade. Quando você está jogando na defesa e você não consegue segurar o Spike Site, muitas vezes tentar fazer uma jogada agressiva pode ser a solução. Mas mesmo nessa jogada agressiva, a G2 ainda sai na vantagem. Ótima jogada do Con ali, agora que consegue desarmar, né, o plant do Inguinho e também conseguir pegar o abate, mas no final nem isso é suficiente, Babi. Uma equipe que tá surpreendendo, cara. Apesar da gente saber da G2, do potencial da G2 até então, a gente precisa lembrar que a Leviathan tava sem perder mapa. Enquanto a G2 tá sem perder série, conseguiu chegar ali em terceiro lugar no Masters, mesmo assim é uma equipe que em alguns momentos tinha uma certa dificuldade. Conseguiu chegar ali na final do Stage 1, mas esse Valorant que a G2 tá jogando realmente tá bonito de se ver. Economia quebrada da Leviathan, estão jogando em conjunto todo mundo da G2. Avança Leviathan então pelo meio falso, tenta buscar o contato agora sim, conseguem dois abates importantes no início do round. Vem chegar pra Zeus com o Ice pra tentar buscar ali o adversário ainda, faz o recuo rapidamente o King. Carga de explosivos, tenta buscar o adversário, aparece o King, que? 10 eliminações, mas ele conseguiu o abate pra cima do Mazino do outro lado. Coitado, não era nem pra Mazino, ele, Niang. Cara, tinha nada a ver. Não era nem pra ele, situação de 3 contra 2 ainda. A passagem já foi moldada agora em direção ao ponto A. Valim. Incendiário em direção ao banheiro. A passagem agora pelo Aladdin com aspas. Valim. Fica retido. Olha só o aço, apareceu, pega de lado, deita o último adversário, volta a ponto A, Leviathan, 6x3, caramba, quanto tempo não fazia um roundzinho? Pois é, agora sim, mesmo fazendo esse ponto a Leviathan, não acho que foi muito vacilo da G2, foi uma ótima iniciativa da Leviathan, conseguindo fazer um avanço agora sim, que consegue pegar bons abates, começando por esse avanço ali pelo Ruka, encurtando a distância de Stinger, já que tá com a minha quebrada, mas a marotada, a gente vê aí o Mazino caindo, mas a marotada agora do aspas, que não acabou aparecendo, ele se esconde no canto da parede quando passa o predador explosivo, e exatamente por isso ele consegue
consegue fazer todo o clear no Aladdin, nenhum jogador tava mirando, tem a ultimate da Thresh também, que acaba pegando o jogador dentro do Spike Site, então muito bem jogado pela Leviathan, entendendo as falhas, entenderam como crescer dentro da partida. Tem ultimate do Con, e agora quem não tem muita economia é a própria G2, que decide, ao invés de tentar fazer um forçado, decide controlar um pouco melhor, mas tem muito próximo ali alguns ultimates. O Trent tá próximo ao ultimate dele, olha só o King, consegue duas eliminações, o Tex também vai punindo. Sobra o Leaf juntamente com o Jonapi. Novamente ali pela fonte, se trabalha e vem um avanço. Sobra somente um jogador, é o Jonah. Ali pelo Ruka, encontrado pelo Mazi no round tranquilo que fica pra leve 6-4. Tudo bem que sabia que a G2 não tava com muito armamento, mas esse é o jogo da Leviathan que a gente tá acostumado a ver. É uma Leviathan que troca tiro com os adversários, sempre em conjunto, pelo menos dois jogadores, mas que consegue ganhar essas trocas, o que não tava acontecendo até agora. O King, talvez, nessa mesma iniciativa, não dá pra saber realmente como foi a comunicação dos jogadores, né? Mas em alguns momentos dentro da partida, Babi, a gente já viu até mesmo o próprio Les comentando que ele sente que em algumas partidas que eles perderam, faltou ganhar algumas trocas, né? Trocar um pouco mais de tiro. Aqui a Leviathan resolve o problema com isso. Vamos jogar mais pra frente, vamos trocar mais tiro. King de dentro do Aladdin, os jogadores do fundo dando a cara, e isso funciona pelo menos pra pontuar no round anterior. Vamos lá, penúltimo round então nessa metade. Tá ali o Trench, possui agora sua Thresh, o Con também traz sua ultimate. Vamos acompanhando aí as decisões, né? Da equipe da Leviathan, que dessa vez marca mais recuado, né? Deu certo os rounds que avançaram, conseguiram os dois pontos, mas agora continua a marcação um pouco mais recuada com essa ultimate já de Véu da Noite, utilizada com o Con. E olha que interessante, a G2 gasta só o Predador Explosivo, vem o Véu da Noite e só um jogador foi pego, que foi exatamente o Jonapi. Então, aí, quando gasta o Véu da Noite pra coletar essa informação e parar um pouco o rush, descobre só um jogador, o que poderia facilmente ser um fake. Mas na verdade não, os jogadores da Leviathan ainda estão estacados por ali, três jogadores com preparado pra tentar fazer um combo pra atrasar essa entrada. Vem já a movimentação de entrada em direção ao ponto A. Segura um pouco mais a equipe da G2. Trent. Enquanto isso, o avanço do Leaf lá do outro lado, pelo fundo. O Aspas está posicionado, faz abertura, vai direto ali no crânio do Aspas. Consegue esse abate, o Leaf. O Ice vem punindo. 5 contra 3. Ice. Prepara, já lança o Bumba por ali. A Spike vai ser plantada com o Trent. Com eliminado. Olha o Con. Acaba recebendo uma bala. King junto com o Mazino agora. A situação vai ficando difícil. Sobra somente o King. Tá chegando pela base ali ainda o jogador da equipe da Leviathan, mas já vai tomando outro rumo aqui o King, enquanto a G2 encontra mais um ponto, o Niang, sétimo ponto deles. 1x5 tem nem o que fazer, é melhor guardar mesmo. E avisa que a smoke tá acabando, King. Faltou ali avisar o jogador que tava pelo banheiro, não sei como que foi a comunicação, obviamente, né, a gente não consegue ouvir, mas na hora que o Mazino tenta abrir, acho que foi o Mazino ou o Con, pra quebrar o Wingman, aí a smoke acaba e os jogadores já estavam por ali, olha o King conseguindo pegar bons dois abates, só que no final aqui, pra equipe da G2, acabaria sendo, não foi interessante essa troca não, na verdade, porque a Leviathan ainda tem economia com todos os jogadores, e a própria G2 não tá tão bem, então os dois jogadores que caem, Valin e Jonapi, são jogadores que não estão com tanto crédito assim, então não consegue construir talvez uma economia tão sólida, mas o último round agora pode fazer uma compra forçada, pode ter um drop, e é inacreditável também o tanto que as jogadas ali do Aspas estão sendo punidas, Babi. Os jogadores parece que estão conseguindo finalmente punir essas jogadas mais agressivas do Aspas, e é exatamente o que garante mais espaço. Tem dois ultimates, então, pro Valin e pro Trent conseguirem fazer uma execução combinada, pode funcionar muito bem, e ainda mais, se conseguir plantar Jonapi ou Leaf, também terão ultimate. É, último round dessa metade, 7-4 por enquanto, vamos ver se finaliza 7-5. Ou... Pegou os dois! Nossa! Teve um ultimate. Agora tem ataque orbital, Valin consegue o abate, já vai caindo o Con junto com o King. Rastreadores utilizados, vem luz bravadora também, a passagem vai ser feita em direção ao ponto A. Leaf contra o adversário, Mazino traz o combate, cai na sequência pro Jonapi. 4 contra 2, a Spike sendo plantada novamente com o Trent. Spike plantada. Tex e Aspas, um trabalho que tem que ser feito em conjunto. Tem a movimentação ainda. Thresh não encontra o adversário. Dizzy pra cima do Aspas. Sobra sozinho o Aspas contra 4 jogadores agora, numa missão muito complicada. Pegou o primeiro. Vem já, estraga prazeres. Tentativa de novo, espera a movimentação de saída ali pelo Aladdin.
agora eliminado pelo Trent, ponto que fica pra G2, 8-4, Ni. Apesar dos bons abates do Aspas, que acho que tá com 15 abates, se eu não me engano, mesmo assim, uma primeira metade, mais uma vez, completamente dominante da G2. A gente vê alguns jogadores da Leviathan até conseguindo performar, mas, de novo, olha o combo de habilidades dessa G2. XR, Spaca, a gente tá vendo uma aula de como realmente usar as habilidades no Valorant. Realmente, Niang, absurdo, né? Esse time da G2, cara, cada vez que a gente assiste parece mais forte e cara, estão dominando, né, a Leviathan. Eu queria até pegar o ponto que o Niang falou, né, da execução da equipe da G2. Cara, algo que até a Leviathan tentou fazer um pouco no final dessa primeira metade, que eu senti que a Leviathan não fightou no mapa, cara. A proposta da Leviathan era: a gente não vai jogar trocando tiro, a gente vai jogar completamente pra trás. Eles tentaram jogar em várias situações, sempre tentando fazer um pouco de retake, principalmente Spike Site da A, cara, e é muito difícil quando você pega um time que executa muito bem, você jogar pra trás o tempo todo. Porque a equipe da G2 já tá ligada, cara, que a Leviathan gosta de jogar costas, que o King avança costas, que outro jogador avança costas. Deu pra ver nitidamente. Eles entravam no Spike Site da A e tinha um, dois jogadores já marcando do mercado ali da região da base, quase a volta dos jogadores da Leviathan. Então acho que faltou um pouco de coragem da Leviathan de trocar um pouco mais de tiro, contestar mais os espaços, que foi pra mim quando eles começaram a pontuar no mapa. Foi quando eles começaram a fazer um avanço um pouco mais na região do banheiro, o long, a entrada B. Teve uma entrada B que a equipe da G2 tentou fazer e a Leviathan contestou com o King abrindo mira do Spike Site. E tem que fazer isso às vezes, cara, não dá. Às vezes você vem com um plano de jogo muito setado de, pô, vamos jogar pra trás, vamos esperar o cara plantar Spike, e você tá jogando com um combo de Fade e Raze, cara. O Con, ele traz a Fade justamente pra combar com a Raze, não deixar, tentar jogar o Aspas e o Con um pouco mais junto. Não rolou. XR, a Leviathan tropeçou demais, o Aspinhas quase não conseguiu ser tão efetivo, ele não conseguiu pegar tantas skills de Operator. Óbvio que tem muito mérito da G2, mas me estranha um pouco, cara, a Leviathan não ter conseguido mudar um pouco nessa primeira metade, pelo menos tentado trocar um pouco mais de tiro ou avançar um pouco mais no mapa. Fizeram isso, mas não deu tanto certo em uma escala um pouco menor, né? É isso, cara. E assim, e o Tex, que era um cara que vinha aparecendo muito bem pra Leviathan nesse jogo, acho que matou 4, se não me engano, né? Tá então, abaixo. Tá bem abaixo, o Con também tá abaixo, mas é algo que às vezes acontece mais, né? Mas enfim. É tá raro, mas acontece muito. É raro, mas acontece muito, né? Mas é isso, Babi. Realmente, a Leviathan tá sentindo falta, né, desses dois jogadores matando, mas acho que não é só isso, né? A G2 vem mostrando o porquê tá chegando tão longe em tantos campeonatos e mais uma vez vai surpreendendo a gente aqui nesse jogo contra a Leviathan. Tô contigo, concordo demais, XRM. É uma G2 que vem muito forte, né, pra essa série. Já demonstrou seu poder no primeiro mapa, o mapa da Icebox, conseguiu agora também esse começo da primeira metade com convencer, né, a gente, que realmente eles são uma equipe que estão bem estruturadas agora, estão convencendo, além de vencer, né, também ali os torcedores que a gente viu na própria hashtag. Aliás, inclusive, mandem hashtag VCT Américas pra gente. E vamos ver agora se a Leviathan vai conseguir voltar para a partida para buscar um terceiro mapa, né, o mapa da Raven. Por enquanto, 8-4 para G2, vamos para esse round pistol. Tem que ganhar esse pistol, Babi. Vambora, vamos ver se round pistol fica aí para Leviathan então. Round onde já tem a movimentação solitária ali do Con em direção ao banheiro, larga sua espreitadora, movimenta pelo fundo, bem luz gravadora, faz a pressão, Aspas consegue o abaixo para cima do Jonapi. Aspinhas, tenta de novo. Vem avançando o Leviathan, consegue já essa vantagem numérica dentro do round. Tá chegando o Balin. É encontrado pelo Con, tava mais atrasado. O Con consegue pegar então essa rotação do Balin. E agora já complica pra G2 esse round pistol, né? 5-3. Já estão todos os jogadores voltados ali pra uma entrada em direção ao ponto B. Vamos ver se vai ter passagem ainda pelo portal. Leaf. Fumaça Celeste, agora sim o portal já sendo utilizado, tá esperto o Ice. Vai pegando a movimentação e possibilita também a rotação dos jogadores que estavam no B. Ice fica preocupado, vem na abertura, tenta esse contato, traz a kill pra cima do Mazino. Continua no espaço do ponto A, equipe da Leviathan com essa spike no chão. Nossa, Leaf. Opa, devolvendo a mesma frequência, Nini. É um 3-2 ainda. Agora o Trent junto com o Ice, chegando os dois jogadores pela região do meio. Tex. Tá difícil essa passagem, hein? Trent pegou um jogador, sobra somente o Ice. 1x2, já tem informação de onde estavam, né, os adversários. E vai ficando complicado porque o tempo tá passando.
Eliminado pelo King, traz o ponto do Piston, Nini, 8-5. Primeiro Piston na série pra Leviathan agora, Babi. Jogou a G2 tentando fazer uma batida pelo fundo, usando a flash do Jonah P, usando a Sky pra tentar fazer esse abate. Mas eu não sei se o Aspas ficou fechado ou se ele conseguiu acertar esse HS exatamente na saída. Foi exatamente isso. Ele conseguiu virar ainda. Virou do combo ali das habilidades e conseguiu pegar esse primeiro abate. Toda a decisão final da Leviathan também foi muito boa. Jogando juntos, três jogadores abrindo mira junto, ficando em totem agora os dois nesse final. A Leviathan precisava do pistol e pelo menos agora consegue. Respira mais um pouquinho. Muito parecido com o que a gente viu na Xbox, mas tá melhor pelo menos no placar do que a gente viu no primeiro mapa. Exato. E pra lembrar você, internauta, né? Hoje temos as perguntas do internauta novamente. Ali no hashtag do CTAmérica você pode fazer uma pergunta ou pro Leaf ou pro King, que vai estar com os meninos ali, com o CRM e com o Spaca na bancada pós-jogo. Então manda lá, né? Qual que é a sua dúvida, se você tem alguma pergunta pra eles, já manda lá. Ou o Leaf ou o King estará com a gente após esse jogo. Nossa, e olha o King aí. Já lança uma balaça pra cima do Jonah P. Consegue eliminação. 5 contra 4. E a movimentação de retorno agora do Leaf acaba sendo eliminado. O Aspas também aparece. Traz aqui pra cima do Valim. Tentando esse espaço em direção ao ponto A. Equipe da Leviathan já com o Inguinho pra colocar esse spike no chão. Pro Aspas vale muito a pena ele ir atrás desses abates. Ice. Vai tentar o contato. É eliminado ali o Ice, sobra somente o Trent. Tá marcando pelo ladinho, fica ali quietinho. Tá parado aí até hoje. Tá parado ali bastante tempo, né? Parece uma planta o Trent. Mas agora é difícil. 5 contra ele, tá ali em desvantagem de armamentos também. Só uma questão de tempo realmente pra equipe da Leviathan encontrá-lo e conseguirem garantir de vez esse sexto ponto. Agora vem o Tex. Tentou sair pro lado errado, né? Saiu ali na frente de todo mundo, eliminado. Mais um ponto da Leviathan. E a situação complica um pouco por pensar que o Aspas tá muito próximo de ter o ultimate. Farmando bons abates, conseguindo pegar alguma orbe agora, pode ser o diferencial pra ganhar esse round bônus, que vai ser também, mais uma vez, muito importante. O Aspas tá jogando de Guardian, né? Então é um pouco mais delicado. E mesmo na tentativa de surpreender o jogador que entrou no portal, ainda assim a Frenzy às vezes ela engana. Muito bem jogado. Uma G2 que ainda assim, por ter ganhado o primeiro mapa, talvez, pela vantagem, agora também tá mais confiante demais pra frente. Mas olha o que o Aspas e o King estão fazendo. Eu falei que o King tinha que aparecer. E agora são exatamente os dois jogadores que mais aparecem. Quase 20 abates pra cada um deles. E ali o terceiro tá com 9. E olha só a movimentação da Leviathan. Todos os jogadores pelo meio, né? Já com uma explosão em direção ao ponto A, tá esperto por lá o Ice. E também tem a marcação do Valim pelo ladinho. Aspas. Com cuidado, marcação enquanto isso da G2 com três jogadores em direção ao ponto B. Agora sim, vem sendo executada a estratégia Leviathan em direção ao A. Se reposicionando. Vem Fumaça Celeste. Muito trabalho com recursos aqui da equipe da Leviathan para conquistar esse espaço. Tex. Valim consegue a primeira eliminação. Aspas acaba caindo. Tex consegue concluir esse plant ainda assim. Mazino, strafe bala. Não consegue ainda o abate. 5 contra 4. Incendiária para fechar o espaço do Aladim. E o King traz aqui o Brasil do Jonah P. Tava marcando todo esse avanço. Vem a troca com o Leaf. Bom trabalho. 2 kills para ele. É uma situação de 4 contra 2. Só que o tempo tá favorecendo a Leviathan com esse spike no chão. Tex. Que é isso, Valim? Que é isso, Valim? Olha isso, King! 3 kills pra ele, mas o Ice chega, finaliza, vai pro desarme G2, 9 ponto, 9-6. Estão chegando em 20 já, Babi. Muita mira desses dois jogadores, mas tá faltando proatividade dos outros da Leviathan. Tô sentindo que tá faltando dominar um pouco mais. Primeiro, o Valim já consegue pegar um abate muito impactante no Aspas, na tentativa de passagem ali dentro do Aladim, atirando, né, voltando um pouco de Phantom, já conseguindo pegar essa kill. E a G2, num geral, mesmo demorando pra chegar dentro do Spike Site, pela demora da Leviathan de conseguir dominar algum lado, de conseguir fazer alguma coisa, os outros jogadores que vão aparecendo vão somando muito rápido e conseguindo pegar kills muito impactantes. Sinto que pra Leviathan agora, mesmo com todo o combo de habilidades, faltou pelo menos dominar ou pro banheiro ou dominar a frente do Spike Site. Ficou muito aquada pra dentro do Aladim e aí ficou fácil. Mesmo conseguindo pegar o abate do banheiro, não tinha muito o que fazer. Trent tem ultimate e domina o banheiro da Leviathan. Olha só, hein? Vem pelo banheiro já Leviathan, um pouco mais acelerado nessa estratégia. Flash já foi utilizado, o Aspas tá muito machucado por ali ainda. E agora as trocas de kills vão acontecendo. O Ice faz o avanço, o Conta vai esperto, consegue o abate. As Kings sobrevivendo por ali ainda com 5 de life. Valim. É o avanço pelo fundo da G2 também.
Tentando buscar essa informação, King, um pouco mais atrasado. Agora sim, a execução vai sendo feita em direção ao ponto A. Com muita calma e mais de uma vez o Aspas é quem pega essa orbe pra ter seu estraga-prazeres. Com 5 de vida dificulta, hein, Babi? Se ele voar um pouquinho mais devagar, já pode cair. O King tava olhando costas até agora e os jogadores estão começando a se aproximar. Se ele não tomar cuidado, ele pode cair. Olha o timing. Tá esperto o King ainda, volta pra conferir, fica preocupado com aquela área. Jonah Pippen tá por lá, enquanto isso, toda a rotação pela caverna ainda acontecendo com o Leaf. Bonita essa skin da Champions, hein? Ainda brilhante desse jeito e logo mais tá saindo a skin 9. Olha ele. Valim, pega o primeiro, tem mais um, consegue o abaixo, tem outro, não consegue agora o contato com o King. Situação de 2 contra 2 ainda, 20 segundos por aqui. Tem o posto peçonhento, King, agora o plant da Spike vai acontecendo, Jonah P aparece, a Spike não é posta no chão. Predador explosivo, Mazino vai pra cima, tenta o abate, Mazino pegou, puxa pra um x1. Peguei Spike. 7 segundos pra colocar esse Spike no chão e o Leaf aparece, pega de lado, consegue o abate, ponto da G2, 10 a 6. O Leaf demorou tanto pra jogar que ele nem imaginava onde o jogador podia estar. Já tava acabando o tempo, o King podia ter usado o ultimate pra depois fazer o plant, preferiu fazer o contrário e com esse Lurker também atrasado do jogador do Leaf, acaba do jogador ali do Jonah P, acaba caindo sem conseguir fazer o estrago que talvez precisava fazer. Se não me engano, com esse round de agora da G2, a equipe da Leviathan não vai ter economia, então vai ter que jogar nesse round agora com a economia quebrada. Não, tem muita economia ali ainda, 2 jogadores jogando de Stinger, né, pelo menos, mas o resto conseguiu comprar. Vem uma tentativa de domínio rápido agora pra B, mas tem 4 jogadores da G2 ali. 4 jogadores por ali. Vem então, estraga prazeres com Aspas pelo Ruka, já chegando, Jonah P consegue pegar o primeiro jogador, acaba caindo o Trench na sequência com o ultimate do Aspas, o King também faz a sua eliminação. É um 4 contra 3, Jonah P pune mais um adversário, os jogadores estão cegos, sobra somente um, 4 kills do Jonah P, ponto da G2, 11 Niang, 11 pra eles. Olha o que uma habilidade errada da Leviathan começa a causar. É até difícil, cara, de falar, porque a Mosh Pit, que caiu ali no fundo agora, acabou não cobrindo todo o espaço que podia cobrir. E o Jonah P ficou posicionado no único lugar que ela não cobria, pegou o abate do fundo e conseguiu punir completamente os outros jogadores na tentativa de passagem pelo Ruka. A Leviathan, mesmo tendo a boa intenção, faltou refinar realmente esse finalzinho para conseguir ganhar esse round. Pausa tática da Leviathan, a gente já vê na cara dos jogadores ali também que tá num momento muito difícil, muito delicado, porque mesmo nessa melhor oportunidade agora, com o ultimate do Aço, uma boa exec pro fundo, as habilidades não estão timadas, não estão caindo da maneira como poderiam cair, e isso dificulta demais da equipe conseguir performar como poderia performar. Eu tô chocada, eu tô em choque, eu tô ficando maluca com esse jogo, Niang, Cara, é bonito de ver o jogo da G2, tá? E ver toda essa propriedade que eles estão trazendo realmente, essa confiança que eles estão conseguindo, né, buscar. O Jonah P tá jogando muito. Ele tá jogando muito. Não tem outra palavra, assim. É absurdo que ele tá jogando. É necessário realmente essa conversa da Leviathan, porque, ó, já estamos 11, né? 11 a 6. E aqui, lembrando que já tá 1-0 pra G2. E Marques Raposa mandou pra gente. Leve perdendo? Estou muito chocada, mas eu acredito no Aspas. Gira Aspas! Hashtag VCT Américas. Obrigada, Marques, aí, por interagir com a gente. Interage você também através da hashtag VCT Américas. Lembrando, né, que teremos ou o Leaf ou o King depois do jogo na bancada pras perguntas. E a sua pergunta pode ser uma que será feita a eles. A um deles, né? Manda um videozinho pra gente aí, ô. É, manda um videozinho deitado. Com a câmera deitada. É. 11 a 6, então, bora lá, vamos girar, Aspas, bora girar aí, a galera tá pedindo muito pra que apareça essa Leviathan que a gente tá tanto na torcida, né, pro nosso brasileiro. Vamos acompanhando o Leviathan ali pelo meio falso, 4 jogadores agora no ar. Eu sinto que a G2 está sempre um passo à frente dessa Leviathan. A Leviathan que em vários momentos, apesar de ter algumas coisas bem combinadas, depende realmente dessa força um pouco mais bruta pra conseguir fazer ela funcionar. Olha o contato no meio. Vamos ver esse contatinho então acontecendo. O Tex consegue pegar o primeiro, vem ataque orbital já utilizado também ali pelo Balim, mas consegue sair a tempo os jogadores. Totalmente desperdiçado, né? Ainda faz um smoke ali agora que caso os jogadores da Leviathan quisessem tentar redominar o meio, agora eles vão esperar um pouco mais, vão gastar recurso. Se não, antes poderia ter deixado o Aspas ali completamente beitado, o Ice, né? Completamente beitado. Já tem que sair agora, mas a entrada vai ser pra B. Olha só a execução então pelo Ruka já acontecendo. Marca por lá o Leaf, tá um ponto também do seu posto peçonhento. Vamos ver, todo mundo girando pra esse ponto B. Já
voltando o Leaf, se reposiciona, Spike não foi plantado ainda, agora sim chega, né, próximo a esse ponto com o King. Vai fazer falta esse ultimate do Ali. Spike plantada. Sozinho ali ainda o Jonah P, faz a passagem agora sim em direção ao Ruka. Ice, preocupado com o meio falso. E agora os jogadores precisam de uma estratégia para recuperar esse ponto. Predador explosivo, o Tex garante a eliminação para cima do Ice. Vem o Valim. Consegue a punição, 4 contra 3 ainda. Vem luz bravadora, Jonah P. Na tentativa de aparecer o Valim, consegue travar mais uma. Olha o Jonah P de novo. É um 2 contra 2 na metade da HP dos jogadores da equipe da Leviathan. Aparece, não, errou tudo o Jonah P. O Valim garante ainda esse abate. Tem mais bala na Phantom. E agora vai ficando complicado, desarma pela metadinha! Impressionível o que faz o Valim, o que faz a G2 é match point Niang. Sem bala nenhuma na Phantom, tava 0/0. Ainda assim, a Classic do Valim aparece, consegue acertar um HS e ganha esse clutch impossível. Olha o round que o Valim sozinho conseguiu buscar. Mais um demérito da Leviathan, nenhum jogador olhando o lab, Babi. Mesmo com dois jogadores posicionados dentro do Ruka, dois dominados dentro do ultimate, é o jogador que vem do lab, o Valim, IGL, controlador dessa equipe, que além da G2 está dando um baile tático, também está dando um baile de mira. Sensacional. Sensacional o que faz o Valim. 12-6 então, e agora é aquilo, né? Vocês já sabem, a Leviathan não pode deixar espaço algum, senão a G2 fecha a série num 2-0. Tá lá, o King consegue o abate pra cima do Ice. Tem posto peçonhento fechando a movimentação pelo fundo aí por parte da equipe da G2. Já pegou o contato de Jonah P. Tem informação dos jogadores chegando pelo Ruka. Tenta esses disparos ainda, vem o avanço pelo meio também da equipe da G2. Marcação com o King de um lado, vamos ver se vai estar esperto o Valim. Estão rotacionando por ali já a equipe da Leviathan. Valim. Muita calma nesse recuo. Já tem o suporte agora também do Jonah P. Ali do ponto A. Ataque orbital pela Ladin, não tinha ninguém nesse posicionamento. Fazem um avanço enquanto isso aqui do Leviathan. Jonah P já se reposiciona, vão ter dois jogadores na frente dele. Pegou o primeiro, tentou o segundo, Jonah P. Tem mais um por ali ainda. Olha só o trabalho, sobra somente o Tex. Uma missão complicada demais pra ele. A Dizzy vem subindo, 3x1, a Spike não foi plantada ainda. Niang, tá complicado demais pro Tex esse round. Só um milagre pra ele conseguir trazer de volta. E vai precisar de um milagre dos bons aqui, Babi, porque tem um Wingman, tem a Dizzy, mas o que ele tem que fazer agora é pelo menos tentar isolar um pouco do confronto, mesmo que seja colocando o Wingman pra plantar. Tá sem tempo, já sabem dele. Olha o tempo como tá complicado, chega pro contatinho, encontrado de lado, 13-6 pra equipe da G2 e vence a série por 2-0, XRM. 2-0, impressionante, Babi. 2-0 em cima da Leviathan, que não tinha perdido nenhum mapa até então. E nem foi tão difícil assim, né, Spock? Eu acho que isso que impressiona mais ainda, né? Sim, cara, foi bizarro quanto a G2 aplicou esse 2-0 num gap tático absurdo, né? Jogando muito bem. E mais uma prova, cara, de que um time que não tem um star player, não tem um jogador absurdo, mas tem um time muito qualificado, todo mundo que tá jogando muito bem consegue fazer contra um time que sim, cara, tem um star player, não só um como dois, né? Porque o King, ele jogou muito bem essa série, mas tem que falar, cara, a G2, cada vez mais, eles provam, não só pra quem tá aqui torcendo, mas pro mundo todo, que sim, o top 2 que eles tiveram no Master de Xangai foi muito justificado aqui agora nesse segundo split. E XR, não tem, não tem um limite pra G2, porque acho que de todos os times do Américas, é a única equipe que sempre dá um step up. O split no kickoff não foi muito bem, no split 1, cara, jogaram muito bem, chegaram na final e agora, mais uma vez, estão sim, cara, na grande final do VCT Américas. Absurdo que vem jogando, Valen tá jogando muito bem, Jonah P, pra mim, o melhor jogador dessa série hoje, jogando muito de Viper. Então, é uma equipe, cara, que a gente tem que tirar o chapéu, porque independente das críticas, se eles chegam como underdog ou não, eles sempre estão representando e evoluindo cada vez mais. Então, tá muito bonito de ver como essa G2 tá jogando. Tá, então, segue daí, daqui a pouco a gente volta com entrevista. Se for underdog, eu queria ser um underdog assim, cara. Sendo sincero pra vocês, o que fez essa equipe da G2? O recado tá dado, Niang. Você não vai perder o mapa, você vai perder é a série. Cai todas as invencibilidades por parte da equipe da Leviathan e um jogo muito bem jogado, né? A gente falava do primeiro mapa que tinha sido muito bem dominado ali por parte dessa equipe da G2. O segundo mapa não foi diferente. Eu já alertava, essa bind era uma bind meio perigosa aí por parte dessa equipe. E mais uma vez a Leviathan
mesmo tendo um bom retrospecto no mapa, não conseguiu impor seu estilo de jogo. E é muito preocupante quando a gente vê uma Leviathan que tem muito poder de fogo, mas que normalmente depende desse poder de fogo para conseguir ganhar espaço ou até mesmo conseguir fazer com que alguma tática funcione. A gente viu que o uso das habilidades na situação que poderia tentar surpreender um pouquinho mais usando elas, acaba não funcionando muito bem, como foi naquele domínio do fundo. Enquanto isso, do outro lado, uma G2, que entende exatamente isso, pode do aspas, como o Spaco comentou em algumas situações, mas o principal pra mim, sabe a hora de quebrar o ritmo do jogo. Entende que contra uma Leviathan que busca tanto contato na mira, tem que saber a hora de jogar de forma explosiva e a hora de jogar pra trás. Quando você começa uma Icebox dominando o ritmo de jogo no ataque, onde você do nada para e some do mapa, é a hora que a Leviathan começa a ficar doida atrás de informação, doida atrás de trocar tiro, e isso vai se estendendo ao longo da série. A gente viu um pouquinho disso aqui nessa Bind, e mesmo no momento onde consegue avançar um pouco mais, até ganha aquele round no econômico, mas foi punida diversas vezes. E tem dia também, Mar, que a gente round, tem que falar. Cara... O Valorant, ele é muito específico. Tem dia que não é dia e acabou. Não tem o que você fazer. Vai dormir que amanhã pode ser melhor. E infelizmente hoje era um desses dias para Leviathan. Não consegue jogar de jeito nenhum, mas de novo, um ótimo trabalho tático da equipe da G2 no geral e muito bom o trabalho de GL do Valim, que ainda termina sendo o maior CS desse mapa. A gente fala bastante do Valim, mais um dia ele é um dos caras aí destaques por parte dessa equipe da G2, né? Claro, Jonah P foi aí uma das grandes peças por parte dessa equipe, mas a mente brilhante desse cara tem sido aí um grande triunfo por parte da equipe da G2, e a Leviathan que tenta, né? O King aparece mais dessa vez, o Aspas também aparece muito bem, mas ainda assim, cara, a gente vê grandes dificuldades por parte da equipe da Leviathan de conseguir trazer o seu estilo de jogo, de ditar um pouco mais do ritmo, que normalmente é o que a gente vê acontecendo bastante nos jogos da Leviathan. É um time um pouco mais agressivo, que vem muito desse ímpeto pra frente, e mais uma vez a gente vê, né, no primeiro mapa foi assim também, foi 13-8, se não me falha a memória, a favor da Leviathan, e dessa vez 11-8 também na mão da Leviathan. Cara, a G2 consegue converter os rounds em desvantagem muito bem, cara. E teve aquele econômico ali ainda, aquele econômico fez a Leviathan não perder, talvez, com tantos rounds, né, que poderia ter perdido. Poderia ter sido até pior esse placar. É, tá pegado o jogo, hein? Tá pegado, vambora pra Elay, porque temos entrevista de pós-jogo com o nosso querido XRM. É isso, galera. Tô aqui com o Leaf mais uma vez depois dessa vitória. Ele já chegou aqui falando que estavam confiantes, que estavam esperando já esse 2-0, né? A gente trocou uma ideia aqui nos bastidores, mas quero começar perguntando pra ele sobre a Icebox, né? Que era o melhor mapa da equipe da Leviathan e que eles venceram com certa tranquilidade, até principalmente no lado de ataque. So, Leaf, thank you again. Congrats. Amazing victory. I want to start asking about Icebox. You just became the first team to defeat Leviathan in this split. And Icebox was their best map so far. On attack inside, you crushed. What do you think you guys did so well? What was the reading to get the victory? I mean, they have a comp very similar to ours. You know, the only real difference is that we have the Gecko over the Jet. Uh-huh. But their comp is just fighting, and they're very good individually. You know, I mean, like, mm-hmm. even in that game, they were very good individually. But we were together. We were better as a team. And on the attacking side, like, we just knew what we wanted to do. And our ults just kept on, you know, overflowing and stuff like that. So we just win the rounds off of that. So, yeah, it just felt very, like, easy, to be honest. Because they rely on Aspas a lot. And it's like, if you don't give them an opportunity and you use your util, then it's, like, 10 times easier. Mm-hmm. Ok, então ele perguntou sobre essa Icebox, né? Ele falou que eles têm composições parecidas, só o Gecko que muda. E ele falou que, pô, eles sabem que a Leviathan joga muito no individual, que eles são muito bons no individual, mas que eles foram melhores no coletivo. E eles falaram também que a questão de ultimates, né? Eles sempre tinham ultimates, eles estavam usando isso. E que também que se você conseguir contra-atacar o Aspas, principalmente com utilitários, não deixar o Aspas jogar tão bem, né? Acaba ficando fácil. E eles sentiram que foi fácil, né? Esse mapa da Icebox, e realmente pareceu que foi. Agora eu quero perguntar sobre mudanças que eles fizeram desde o início, né, do kickoff, mudanças de algumas roles, né, de algumas funções nos jogadores, se ele acha que esse foi o principal motivo para essa crescente tão absurda que a G2 teve nesse ano. So, since kickoff, when you brought Icy, you changed three roles, especially you, Jonah, and Trent. And since then, you are growing in performance. You think that was the main reason for the growth? Is there something else you think helped you guys to achieve this kind of performance? I think the role swap all made us very comfortable, but I also think it's mainly like the sports psychologist. I think a lot of us, even in kickoff and stuff like that, we had a problem of not closing out games and, you know, kind of just getting demoralized. So having a sports psychologist to help us
do, you know, like follow through and stuff like that and really believe it has definitely helped. And I mean, I think everybody's just playing really good at their roles, you know, like Jonah's flexing a lot more. I'm flexing kind of like different role because of duelist before, and then Trent is just playing Scan Initiator, Gecko, etc. So we're all capable of playing agents, and it's very helpful. And our teamwork is just good. Like, we know what we want to do with our util and stuff like that. Okay. Perguntei, ele falou, né, que realmente as funções estão, eles estão mais confortáveis nas funções, mas ele falou muito sobre a psicóloga, né, de esportes que eles estão tendo. Ele falou que desde o kickoff eles tiveram problemas de fechar os mapas, e ele realmente ressaltou bastante a importância de ter essa ajuda na questão psicológica. E mais falou, né, que tá todo mundo jogando muito bem, né, fazendo ali as suas funções, fazendo flex, tá todo mundo desempenhando bem, então tá dando tudo certo. E agora eu quero finalizar, né, perguntando sobre o próximo jogo, né, a gente tem uma partida importante aí valendo vaga no Champions entre Crew e 100. Tips. Quero saber o que ele pensa sobre isso. So, next game, Crew against 100 Tips. The winner gets the spot on Champions. What's your thoughts about the match? I think Crew has been underperforming recently. I mean, they're on like a pretty bad loss streak. Their recent win was like C9, and it was still pretty like shaky. So I think they'll pick it up. I mean, I hope they pick it up. You know, I think they're pretty good, like individually, a very good team, kind of similar to Lev. Mm-hmm. And 100 Thieves, just, they're just not good anymore. Like, they really haven't improved on any map, and they've just kind of, they're all like talk. Like, they have all this like overconfidence, but they're not very good. So I think Crew will win it. I mean, 100, now that I say that, I probably jinxed it and they'll lose, yeah, but I think Crew will win that. Okay. Bom, eu perguntei sobre essa próxima partida, ele falou que realmente a Crew não estava indo tão bem, né, mas que falou que até é um time parecido com a Leviathan, que depende muito do individual, dos jogadores, mas aí quando foi para falar da 100 Thieves, ele realmente falou, cara, a 100 Thieves já não é mais o mesmo time, eles estão jogando muito mal, eles só falam muito e são muito confiantes, mas realmente já não é mais o mesmo time, e acabou falando, né, que realmente pode estar zicando, mas que ele acha que a Crew vai levar essa vitória. Então é isso, Leaf, congrats again, and thank you very much, it's always a pleasure to have you here. E vocês seguem daí do Brasil, o Leaf sempre muito gente boa tá aqui com a gente. Valeu. Obrigada, XR. Tamo junto, meu querido. É, tá com rancor nesse coração, hein, Leaf? Eu confundi ele um momento com o Jonah P, cara. Tá na régua com a Avelina. Dá pra confundir um pouquinho, cara. E falando em Radiante da série agora, será que temos alguém diferente do Jonah P? Hoje poderia ser o Ice, mas não é o Ice. Jogou bem demais. Pra mim, o Ice tá numa crescente gigantesca. Quem sabe na próxima agora a gente pode falar que um dos grandes, melhores desenvolvimentos do campeonato também seja o Ice ao invés do Tex. Porque o Jonah P é o nosso radiante de hoje. Jogou bem demais no primeiro mapa. E agora no segundo, mesmo estando um pouquinho mais apagado, no final, pra mim, ele foi um dos jogadores que apareceu mais. É, o Jonah P aparece mais uma vez como radiante da série. Se não me falem, na última série também, ele foi um dos destaques por parte dessa equipe da G2. Tá aparecendo muito bem. Oh, fala se não parece, mano. Dá uma lembradinha ali, né? Só falta o Jonah P colocar uma barbinha. Mais ou menos. Pô, não, né? É meu óculos, então. Mas eu tô será com ele, inclusive, tá? Falar que é confiante é fácil. Quero ver mostrar dentro do servidor. É, né? Isso aí. Tá falando bastante. Vamos ver se isso vai acontecer, porque temos o próximo jogo daqui a pouco. Valendo vaga do Champions. Crew enfrentando a equipe. Já até me esqueci a memória. 100 Thieves, meu pai amado. Tava farpando os caras aqui agora. A gente vai pra aquele rápido intervalo e já já a gente volta. Big beijo. Não sai daí, não. Tô te esperando, hein?